Vem a equipe do Barcelona. Olha só a possibilidade de fazer o segundo gol. Tirou do goleiro. Tá abusando na defesa. Mais uma vez, que salseiro. Gol! O golaço do Ramírez para o Barcelona de Leus. Apoio Caixa 163 anos. Acredita e vem com a gente. BYD, a maior do mundo, agora é da Bahia. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Bahia Gás, a energia que ajuda a transformar a Bahia. É pra frente, é pra gente. Governo do Estado, Bahia.